Então, a Dafra Horizon está apresentando o seguinte sintoma: marcha lenta ok, média alta rotação ok. Só que quando acelera, está dando esse estralo. Está suspeitando que seja o reparo do balanceiro, né? Vamos dar uma olhada e ver o que acontece. Muito bem, senhores. Confirmando aqui, ó. Olha onde que é o provável barulho. Olha a falga aqui do contrabalanço do virabrequim. Então a gente vai desmontar ele, a gente comprou um reparo Honda original, vai desmontar e vai substituir a mola e os coxins pelo da Honda, para tirar essa folga aqui do contrabalanço. Lembrando que tem que marcar o ponto, né, exato, para ele não ficar fora de sincronismo com o virabrequim. Então, na hora de desmontar, ó a surpresinha aqui, ó, tudo bagunçado. As molas tudo quebrada, entortada, faltando um pedaço. Então é isso aí, pessoal. Vamos fazer a substituição. Já vamos trocar essas borrachinhas aqui também, né? Cuidado na hora da desmontagem das arruelas, que é esses calços aqui, ó. Eles têm a sequência certinha para poder montar. Tá ok? É isso aí. Pessoal, olha o ponto de sincronismo aqui, é os dois pontos. Então na hora de montar de volta, tem que colocar o alinhamento das duas bolinhas aqui de frente com as duas engrenagens para não ficar fora de ponto. Agora aqui, ó, com a molinha nova, o reparo novo, você vê a molinha trabalhando e não tem mais folga, ó. Não tem folga. Vou montar para ver se fica macio. Aí. Agora vamos testar para ver se mudou o barulhinho da bicha. Redondinho. É isso aí, fica a dica, hein? Tem que verificar essa porcaria do balanceiro aqui. Trocar as peças pelo da Honda, acabou o problema.